Sejam bem-vindos ao nosso canal. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia: Luto na música. Um dos maiores astros morra aos 54 anos. A informação foi confirmada pela página do grupo em uma rede social na madrugada deste sábado. 23. O músico americano Vinnie Paul, baterista e um dos fundadores da banda de metal pantera. Morreu aos 54 anos. Não há mais detalhes disponíveis no momento. A família pede que respeitem sua privacidade durante esse momento, diz a nota. A causa da morte não foi divulgada. Ele criou o Pantera na década de 1980, ao lado de seu irmão, o guitarrista de Meybag da Reoabot, 1966 a 2004, com quatro nomeações ao prêmio Grammy. O grupo encerrou suas atividades em 2003. Paul também é lembrado por seu trabalho como baterista do grupo Iya. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.